A ira do ser humano não é capaz de produzir a justiça de Deus. A ira é um sentimento ruim de indignação contra algo ou alguém ao vivenciarmos ou lembrarmos de situações desagradáveis. Saibam que, independente de termos razão ou não, é sempre importante lembrar. Irai-vos e não pequeis. E que não se demore a passar a nossa ira, para não darmos lugar ao diabo. Caim se irou contra seu irmão e o matou. Moisés se irou contra o povo de Israel e pecou contra o Senhor. E como consequência morreu sem entrar na terra prometida. Portanto, o resultado da ira é o pecado. E a ira sempre tem consequência e o seu castigo para podermos aprender a nos controlar. Assim, meus queridos irmãos, tende estes princípios em mente. Toda pessoa deve estar pronta para ouvir, mas tardio para falar e lento para se irar. Por quê?